Problema mental, ó. Um baúba aqui, ó. Sergipe. Cara, se seu parente tem problema mental, você tem que avisar, cara. Caraca, mano. Pô, cara, se ele tem problema mental, você tem que falar, pô. Aqui, ó. Um baúba aqui, ó. Caraca, mano. Tem problema mental, pô. Cara, o seguinte, não pode fazer nada. Já falou que tem que falar, pô. Vai se machucar, fala, cara. Você usa remédio, meu filho. Pode gravar isso aí, viu? Porque isso aí é um crime. Olha pra isso aí. Vai matar mesmo. Meu Deus do céu, cara. É o cara aí trancado nesse. Vai matar o cara ali dentro, mano. Viu? Com bagulho arde, cara. Arde mesmo. Vai matar o cara, velho. Cara, que bagulho ardido, mano. Vai dar um negócio, mano, que ele tá indo aí. Vai ver ele se entregar logo, vai ficar essa onda paga do cara. Recolhe a perna, pô. Recolhe a perna. Meu caralho, com ar, cara. Agora ele bota mais um bicho pra dentro. O bicho tem força, né? Não é certo, não. Agora aí, ó.